the Jersey Football Tournament in association with Sporting Eventualities and Sport Leisure and Recreation. The ball comes straight. Oh, that's a great bit of skill. Off the defender, I think it was. There's a run from the substitute, Ramos. That's a great takedown. And he couldn't find the gap between the defenders. They're enjoying the space they've been given. Here they come again. Oh, that's a bad, bad tackle from behind. Jacka makes the long walk back. And it's Helder Ramos who slots home the penalty. Benfica 4-0 up, cruising to an easy victory. Ramos, who's starting a game for the first time in this tournament. It's towards Junior, and that's perhaps why he's starting. Oh, ever so close. Junior's, I think actually the goalkeeper just got a hand to it. The goalkeeper saved it. It was going in the far corner. It's a lovely cross from the right hand, or from the left hand side, and a little bit of an in-swinger and a good header. In turn, it releases Ramos, who tries to find Junior, who's... confidence, the Portuguese side. Moetti's made the run, and he's clean through on goal. Right before half-time, is this going to be 2-2? Saúde se fazer cruzamento. Exato, e o cruzamento, Moeta, cabeça e o golo. Helder Ramos é do Benfica. É o segundo golo do Benfica. O livre é de Jorge Ribeiro. E Helder Ramos, de cabeça, a fazer o 2-1 para o Benfica, que virou o resultado, Henrique. Foi esse. Helder Ramos tocou na bola, foi um ligeiro toque. O livre foi plantado por Jorge Ribeiro, a defesa do Ajax ficou ali parada. O guarda-redes não quis. Helder Ramos tentava jogar com o Celino.
sai o Benfica. Mau Edson. Helder Ramos. Mau Edson. Excelente combinação. Pode partir para o centro, é o que faz. Foi bem, ele salta, não chega. Excelente iniciativa de Helder Ramos. Remate fortíssimo do pé direito. Quase acertava na baliza do Sporting. Corte de Helder Rosário, um corte feituoso, a emenda, a bola sobra para Helder Ramos, penso que é travado em falta, grande penalidade, penso que sem discussão, falta de Nuno Diogo sobre Helder Ramos, vamos esperar pela repetição, no entanto, quero crer que está correta a decisão do árbitro. Vai Bruno Aguiar a desplacar-se, a bola chega até Helder Ramos. Bruno Aguiar atira fraquíssimo para as mãos do guarda-redes da local, Henrique. Uma boa jogada do ataque do Benfica, quase a toda a largura do terreno com o mau em Bruno. Rui Paião, Helder Ramos, atenção, Helder Ramos pode atirar a baliza, atira para fora.